Boa tarde, meu povo. Estou aqui na Vila Paraíso e tem aqui uma caixa de abelha aqui no poste na Vila Paraíso. Olha, Vila Paraíso. Essa caixa de abelha, ela começou tomando uma laranja e hoje está desse tamanho. E já liguei para Semar. Semar falou para ligar para o Corpo de Bombeiro. O Corpo de Bombeiro veio, fez só olhar, disse que não podia fazer nada, que não tinha material para fazer o serviço. E a cada dia está crescendo aqui nesse poste. Já picou um vizinho já aqui do bar, já teve uma criança que foi picada pela essa abelha. E o Corpo de Bombeiro falou que não tem o preparamento para isso, eu não sei. Vieram olhar, a Semar veio olhar duas vezes já. E toda vez eles mandam ligar pro Corpo de Bombeiro. E o Corpo de Bombeiro veio só uma vez. E só olhou e disse que não podia fazer nada. E eu não sei com quem eu falo. Tá aqui, cada dia que passa crescendo. Caixa de abelha.